Bontà bosso nimbo situation tanti distono a conosci va medio di oracio e pida porta d'oro por parsi con oti solo ora ordinamos con persona pa cargabo en oración. Tantin botaba, ta, ya, y casi patamba, ya. Sin un persona de oración, exclamando, babo solución. Tanting botaba, ta, ya, y casi pata, bal, ya. Riba mi corazón de un oración, a Dios, por te se bendición. Bunta bozo, tembo situación. Anti di su trono ta conosci va medio di oracio e pida porta d'oro por parsi con oti solo show pero signora ordinamos con persona pa cargavo en oracio. Tanting botaba, ta, ya, y casi pata, bal, ya. Sin un persona de oración, exclamando, babo solución. Tanting botaba, ta, ya, y casi pata, bal. Ya, viva mi corazón de un oración, pa Dios, por ese bendición. No entregar, no entregar, tranquiliza mi corazón, bota en mi oración. Nuestra confia pegran manifestación de Dios. No entregar, no entregar. Tranquiliza mi corazón, bota en mi oración. Something botaba. Y casi pata, va, ya. Sin un persona de oración, exclamando, babo solución. Santin botaba, ta, ya. Y casi pata, va, ya. Va mi corazón de un oración. A Dios por trece bendición. Bonta bozo, bonta bozo, bonta bozo, bonta bozo. Bota en mi ora
esta confiable gran manifestación de Dios. No en educación holístico, educación que por ayudarlo nos está proveyendo realmente. O que é o programa? Agencia Adventista de Desarrollo y Recurso Nan de Asistencia ta presenta Edu On, un programa para empoderar a gente mue para alcanzar nan siguiente nivel. Edu On, nos ta on. Join us turja domingo, mitari 5 na Radio Delta, un programa de educación comunitario patrocina pa Adra Corsau, Adra Holanda y Active Chance. E ao estar de nós abrir nosso programa com pensamento, o pensamento está baseado em é hecho que tem que esperar em algo, mas é no que vem de viajar. Então, nós como gente que mira com a sociedade de viajar, mas tem que nós está parado em a câmara de espera. Então, pensamento aqui e é atitude Paco é a situação que você espera de algo que ainda não abrir a realidade. Está sumamente importante. Como você deal com ele? Então, um viagem que tem um hofe, tem duas pessoas na cana. E tem um hofe tem flor, color não bonita, olor não tuxi, tem para não te canta. Tiene frescura di e hofi. Anto un di persona echt eta gozando, eta va cada dettaglie, eta disfrutando di cada dettaglie co eta mira e eta experiencia. E otro persona, su focus sta differente. Na lugari wak e rosa nan, wak e color nan bonita, sinti e olor di e rosa nan, Su focus daarbij e sun pinyanan na erosanan. Di kon erosanan tin sun pinya. Anto denge e hofi tambe tin costa cresco, ta cresco mas facilidad ku tambe tin sun pinya. Su focus daarbij nan ente quizás hasta ela trappe den undi e sun pinyanan ante e sei tabata klar e kera sali forje e hofi. Onde bo focus sta away? Onde bo focus sta in bida? Een tien jaar ten koste dan inderdaad, dan te riepen bo verlanglijstje, bo te haciendo oración pe, bo te speren ke koste dan bier realidad, pero te away e koste dan no sosede. Anto tien un consejo, den Emmanuel di bida, tien un consejo ku te pisa ku apesar ku E palo di figo, e palo che tengo d'una frutta e nota floria. A pesar di estal cu mestre tin bacca cu carnet d'ingetta basci. A pesar cu quizás ormite abri frisciderti in un lusta para wakmi. A pesar cu mita haciendo orsion pa auto pa somi nota movibel pero Ainda mita lastra bai aqui a Jacobus. Apesar di, come attitudine co e situazione. Ante e situazione di esun positivo ta, te bisa apesar di, ainda lomi allegra, ainda lomi alaba, ainda lomi gradisi pa somra misa cu cos non bon tena caminda. E sa chi porta un palabra di animo, pavo, au e tardi, mi non sa cu chico bota lucia, mi non sa chico bota sperando, mi non sa chico bota desafio, però mei, Gesei,
purba di focus ribe parti positivo e sei agradecido per lo che tin, lo che ta tin e lo che cuta na caminda. E seta è palabra di animo e pensamento con os quero compartir cuboso. Awe, a tardi. Antuco e saki, nos tabai ten un palabra di oração. Después vai ter um cantico cuta bai lante e deseo e patin e focus positivo. E después nos tabai na e parte di nutrição saludável, douce e econômico. Laga-nos tem palavra de oração, Senhor, danke para o momento aqui. Conosco por busca boa presença, bia mais. Danke, Senhor, que a bom está animando-nos, que bom gozo está nos fortaleça. Permiti que o sonho quizás te escute a tarde, que está sem gozo, ou que a perde esperança, ou quizás te descuraja, que ainda não a mira e salida. Senhor, que nos por afirmar-nos gozo de bo, para sombra e seita para dar-nos a fortaleza, para seguir adelante. Benis na programa a tarde, benis na cada rádio oyente, Senhor, cada família que nos te representa. Benis na Isla di Corsau in sua totalità, Signore, con tuo desafio con nos tin, con nos por avanzar junto in il nome di Gesù.
ainda lo mi alegra. Aleluia. Bonita cantica. Prome come introduci nos invitado di ave tardi, mi era annunciato che dia 20 di februari, manero vos usa cada serie di tema den edu on, nostra sera, nostra culmina con un workshop. Ante dia 20 di februari, già domingo 20, a tardi, te baitin e workshop di cucinamento saludabile, dusci e economico. Automaticamente te baitin demonstration, te baitin proverei, te baitin lecture, che men vale la pena cubo partecipa na e workshop. E registration ja te habricaba, cuponante limita, dus nostra consigabo si buker join a workshop dia 20 di februari por mando un app panos ribe 670-6363 e sete e WhatsApp di Adra Corsau. A ora chi si nos si junto con nos un invitado con nos sumamente contento con eco te junto con nos in studio a tardi e invitando ta un professional den cucina et in un negocio che chiama Sanatura. E Sanatura ta cucina comida non saludabel tur dia, specialmente cu pa persone cu tin problema cronico, malessa cronico of ker baja peso et a specializada in esaki. Avetari, nos siamo bombini na Vivian. Ale, bombini se con nostro studio, Vivian. Danke, Aneta. Un placer pa mi te a trove. Oyente, non felice tarde, mi da hobby contento di poter pa compartir un tu vos nan e parte nutritivo di ingrediente che nos va usa ave e tambe con nos po preparar diferente receta nan di un forma economico, dulce, balanza. Danke. Sì, avetari nostro bai focus ribe un prodotto di conosco scoe esaki, babo signa su valor nutritivo, babo signa su beneficio nan, per tambe et un prodotto cu te fit facile den bo compras, pa sombra e pacchi e no te costa mucho mas cu 3,50 quizás, e tur tres receta cu Vivian te bai comparti cu nos, po por traha for di e mesmo pacchi. E mesmo um paque, Aneta, assim na mesa. E mesmo um paque. Ok. Prometo nos Biden e receita não, lago nos pôr um tique atenção na e benefício de e produto, antes de lago Vivian mes introduzir e produto. Sim, sí, oiente não. A vetane nos vai papia ti bonde de garbanzo. Me espera que cada de nós conhece bonde de garbanzo, se não me dá uma descrição chiquito, como também é um bonde coloma, né, um marrom, um creme assim, é um bonde duro, é um bonde que groba, esse é um bonde de garbanzo. Riba, e paki também, pode arranhar escrever chickpea beans of garbanzo beans, onde é dois nomes, e pode arranhar escrever riba chim. Avemi che compartir con nos querido oyente na algun di e beneficio nan cu e bonchi di garbanzo tin cu ne e di spes lo mi compartir algun receta nan cu nos po preparar di un forma facil, nutritivo e dulce. Undi e caracteristica nan di e bonchi di garbanzo ta cu e ta alto nan nutriente nan. Ki komi ke men cu nutriente e tin su mineral nan adin e tin su vitamina nan adin. Per fuori di esse, tambe è da alto una fibra. Mm-hmm. A fibra di un beneficio molto grande mes pa nos curpa. Na corso a chi hopi persona da soffri di sera di curpa. Yeah. Pa falta di fibra. Mm-hmm. Però è bonci di garbanzo di hopi fibra den gen. E se danifica è bonci di garbanzo da aiutabo pa popor pai af di yeah. Un forma facile. Mm-hmm. Cinque botinku hasi mucho esfuerzo papo por pai af que me eta tene bo barica abri mania no sabisa na bom papiamento ko te ayudabo papo pai af importantissimo seguro eta un medio
kuta vai ta dushi, post vai ripara, mm-hmm. vai ta dushi, ku por yudabo dembo salut, e sigumi comprende ku e fibra tame ta pone ku bota sinti un satisfaction ku ponoti in hamber rapido después di e come, e tipo di bonci aqui. Sì, sicuro, e ta un bonci ku ta tene, ten, e ta la gabo hanya e sensation di ta yin. Mm-hmm, correct. Anto e sensation di ta yin, ta pone ku ponoti vai come di mas. Mm-hmm. Mm-hmm. E come risultato potete mantenere il peso anche. Yes. E buonotte gasta senza costa inutile. Sì. Anto, un beneficio más oyente nanku e bonci di garbanzo tim taku et aiuta nos manejar nos suco tamme den sangar. Mm-hmm. Di con pa sombra e garbanzo ta kai bauti e gruppo con nostra bisa kuti un glycemic index mm-hmm. above. Mm-hmm. E se ta e se danifica che ora che voi come e bonci di garbanzo e tempo che è tuma pa e trasforma per il succo del sangue è molto largo. È slow. Sì, è yeah. slow. È yeah. molto yeah. slow. Che me se da pone che il succo non è che subiba, ma ne ora che voi come, per esempio, un pita pan blanco. E se è una buona notizia per il succo, quizás. Tem um diabetes está desorientando se é rinca é bom de carbanço dentro da dieta e é ave boto vai sim é três receita e me saco ora viviante do nabo receita da receita douche seguro não te vai estar bom não te vai estar variar também não te costa maneira torrente diz ai não te mesmo um costa troca não cada um ribeiro mês e vooral no saco na coxão pelo também de nossa região tem eigenlijk comparar com outro lugar do mundo hasta tem um porcentagem alto de pessoas que desenvolver diabetes diabetes 2 dus o tipo de nutriente aqui lo ayuda eigenlijk pabo por manega esaki kubonotin ku yega asina leo pabo tinku tuma por remedina e un cosa importante tamme anel e oyente nanta ku e bonche de garbanzo da ayudabo maneja bo colesterol tambe o bibia ora ku nos papi a ti diabetes o bibia diabetes ta kanta par en par ku colesterol alto però e bonche de garbanzo doku e ti un proteina a base ti mata e da pone cu e colesterol da che da abova so e da un prodotto cu not in fat o fat animal a non spiega de forma e cu da bai aiuta subi po colesterol che me e beneficio e tambe e din acerca ok ti mas beneficio sì e ti mas okay. beneficio e di mas bene e di mas beneficio cu ne e da bisa tambe cu e bonci di garbanzo ta aiuta nos maneja nos peso che aiuta o piende tem sobrepeso. Dorti come hobby produto nan ku de hobby fat adin. Pero hasta ora ku nos vai tra onti ka de seta nan ku mi ta vai explica akirato. Nos vai veta ku hasta ora ku nos vai hasa lo que nos vai sim, disse que nos vai hasete un forma ku kasi bono tu sa vet. Ah, hopi bom, hopi bom. Cora akirato ora receta nan tu vai wodu presenta. E abot bisom oi, esa ki miker purba e siman aki mes. Mica come sa februari, saludabel, dushi economico. Ante e ore e bo por mando un WhatsApp pa 670-6363. Asi petition per receta nos to mandabo so con mucho gusto. E se tabata e beneficio nan? E beneficio nan. E tambe, scientificamente, vado provar co e comemento regular di bonci di garbanzo da evitar certo maleza não, mas é certo tipo não de câncer, especialmente câncer de tripa. Okay. Torco é te ajuda a digestão, que você vai af regular, é te ajuda a manter a tripa limpa, que é possibilidade de desenvolver e ser não canceroso da vida mais chiquito. Também é te ajuda estudo na amostra, que é te evita certo tumor não também no cérebro. Wow. Amen. E tem hobby e benefício com ele. Se você estuda, Vivian, é bonde bom, não? Você tem um bonde do WAC, é forma de bonde, então passa um cérebro. Sim. Você passa um cérebro, você tem um grava com ele, não tem um bonde liso. O bonde está liso, mas o bonde de garbanzo, você passa a mão em riba, e não está liso. Sim, interessante.
Okay, dus nos tin tati mas sorry. Mas sí, esa que nada mayormente el beneficio nanti e bonchi di garbanzo. Okay. Obviamente, se resumiendo. Yes. Pais un guacapa di drenta. Ahora que bonchi di garbanzo tin proteína a base di mata, co ta pone co e ta ayuda a controlar po colesterol, e ta ayuda a nivelar po suco de sangue, co e nota que da scomba subiba, e tin fibra tamen denche. Que te ayuda a digestión, que te va a fácil, que no te sufre de cera de curva. O si tienes cera de curva, te ayuda a aliviar esa aquí también. Te ayuda con diferentes tipos de cáncer, especialmente el cáncer de tripa, y también te ayuda a nos con tumor cerebral o con mente, la nos pone así. ¿No? Okay. El beneficio, ¿no? Y el resumen que me puedo dar, que te da. A base de un bonche de garbanzo que nos está papiando de che awe. Good, mi queixa nos está convencer de usar un bonche, nos ha su presta no más que 3,50 para un paqui, ante ahora que nos está bailando en parte de receta, a trobe, bo mag di skibi, bo mag, so nou geleer, as hefte bise, bo kwe bo pem, bo blaadje skirbi, perfecto, pero si bo ker hain e receta via WhatsApp, bo mande nos un app, anto nos lo note e se, anto durante esse man, lo bo recibi e receta nan. Nos te bai pe prome receta, Vivian? Ok. Ben heel benieuwd. Si. E nos prome receta da bai ta un balje di bonje di garbanzo. Anto manea nos abisa a voi, nos bai parte e nos pake di garbanzo din tres. Che men mi dai duna tres receta. Oyente, e pake di garbanzo ku bo compra, ku ta la nos pone pa mas fase. E ta costa 3,75. Cada un di e receta na aki, ta bai sali 1,25 na bonje di garbanzo. Vou imaginare cosa? Dat is niks. Nou, want we combineren met de soppen die Vivian te bijspreken, dan kunnen we combineren met andere combineren. Zeker. Nos me sê de inderdaad de pakket de bonje de garbanzo, agora que me está mencionando, desmenciona o ingrediente, nanto é interessante de algo que está atrás, balcita, com o que você tem na casa, de especialidade do que você usa. Se você tem conoflor, se você tem prey, se você tem sal de americano, ou se você tem sal de corsol, ou se você tem largo, que mesmo se você tem turbo, você usa um tique de cada, mas se tá algum não você tem, você usa o que você tem na casa. Yes. Amen. Me está desmencionando algum, por exemplo, se você tem prey, sal de americano, conoflor, pida sal de corsol. Esse é um anticosto tão básico que pode me ter. Yeah. O que também pode me ter, que está opcional, que mesmo se tem necessidade de ter um tique arinha de fungo, que um cosco que vivia no sino cascava. Também, sim. Então, nós podemos usar, a mim sempre me recomendar para sazonar com bouillão natural, sim, MSG para conservar nossa saúde para nós. Não vai ter um coisa saudável antes usa buiona com nota saudável para nós. Agora, Vivian, a mim te ormite vai tienda me quer compro buion natural. Como te reconhece esse? Com a nota em MSG denje. É da skibi, é da skibi. Maiormente é da skibi. Com a nota, não tem mais a opção de se nós papel ou anti supermarket na não tem mais a opção. Tem certa opção, é da skibiri para checo e não tem MSG. Ok. Ok, perfeito. Então, diz para a informação, de como é tão importante para não ter MSG dentro, para somar a trove, ela pode provar que o MSG, que é outro nome da vacina of e saúde chinês, que o PN conhece bem, é da cancerverken, que é uma substância que está sub esmalte de comida. Está se comendo mais de 12 meses, mas está em tendência de ativar mais lia no cérebro canceroso que nós todos estamos com ele. Solamente depende de como está viva, não está guardando de frenar. Essa é a importância de bobulhão sem MSG. Okay. Também pode usar, por exemplo, basil, que é um condimento seco, pode usar orégano, pode usar marjoram. Of lo que cupo tiene casa. Para botar una smaca. Entonces, ahora voto preferir comprar condimento seco. Condimento non seco, non. Cinque da mescla di certo cosco, buonota sicuro, DJ. Sì. E qualche cosco da anni di tiki salo. Sì, un tiki salo di lama. E salo di lama anche junto con, in combinazione con e condimento seco, non da una bocumina mascia, duce smaca. Sì. Amen. Può maneggiare anche così. Ok. Esa que de ingrediente, no conozco, me da y pasa na preparación.
A mí tengo un costumbre de el bonche de garbanzo no era bien, ahora que me da el trabajo, chico, no me voy a poner, por ejemplo, un 48 horas de agua. Preferible en que den fichidel, donde no es clima está caliente, entonces feste un 24 horas, si puedo bajar agua a foja, poner agua limpia mucho más mío. Ok. Y ahora es hora que el bonche aquí para un 48 horas. Por usar por blender o si botar un food processor, por usar el food processor, lo que botar si botar contra tu por especiarena, por cebolla, por cerdo americano, por prey, lo que botar en la casa para nea mi avisa, por conoflo, botar poner ante el food processor o el blender, si botar usar el blender, siempre botar bom para añadir un tiki agua adén, para no forza el blender. El food processor de act diseñar para dry run, botar va a ir mucho más fácil. Pode pôr o bonche aden, pode pôr o bouillão e pode pôr o condimento seco na segunda smaca. E pode blend não. Nanta blend, pira fine, a mi nota lá que pira fine, fine, fine. Me trai que é de toque um tique grosso assim. Ok. Então, se me escuta bom, me pôr me escuta bom, é garbanzo, vivian a moanan, para 48 horas, para spulan tussendoor, para lagen an den frigidaire, pero é bom no a herbenan. Me no a herbenan. Exacto. Então, seita quizás é yabi para é éxito de é balsa. Sim, mas só, bebê, aqui quando passa, ora que nos herbe é bom, é de pira um papa. Yes. Então, ora que o papai trai balsa, é de mais difícil para é sali, bom. Riba su corpo. Ora que vou soque, que vou lá que para de água, então digo, é que eu vou lá e para menos também, mas o que eu amo a descobrir de minha experiência, que ora que vou lá que para dia, e da smak toque um tique rãs, ora que vou trazer. Então, e ora é que começa e começa lá e para 2 dias. Então, ora que eu trazer, e não tem smak rãs mais com ele. Pensei me recomendar 48 horas e não 24 horas. Yeah. Então, cambia a água regular. Cambia a água, sim. Forma gás. Sim, dia seguro. Sim. Dia pode cambiar, pode baixar a água fora, água para o bonde, põe a água limpa e quebrar a fish dela. Não se vão por bem, rádio. Eu entro, me seguro, esse manque não se vão por bem. Seguro. Então, agora que eu acabo de blender, se é um tique mole, pode disponer 2 cucharas de areia e fungo adentro, dreia. Aqui não vou notar que está blend, mas você vai muito mole, bota com um dreia dentro e está ralamara e balde. E agora é nossa banhaça, quase sem seta. O que você faz hoje em dia, bota isso, muda napkin, passei tempo panche, põe esse panche, me seta riba candela a bowl. E põe esse tempo tapa, põe e não. Põe usa scoop de ice cream. Põe anto primeiro com fork, ou põe com um saco com cuchara, põe anto plate, põe tapa com panche. E hecho de tapa e panche, põe com steam, também cuxi e balche. E balche também com color e nota queima, mas que não tem quase nada de zeta. Também põe para zeta e põe comer algo com nota para se dar na boa curva. E panche sim, Mr. Tadic. Qualidade, não visto um teflon ou algo que é porco. Mas que, é nota 100% de qualidade e é hecho que está riba candela a bowl, está ajudando também. Ok, perfeito. Então, agora, é balde que é colou uma banda, bota bolte, lá é que é colou outra banda, então o balde está claro. Vou combinar com batata, vou combinar com arroz, bota um duche só os crioulos, põe junto com ele, põe por verdura na junto com ele, então vou ter uma comida completa para vou comer. Duche, que tal de pão, como hambúrguer? Também de pão, seguro, seguro. Ah, mas me tem cor hobby tempo passar, me trabalho de garbanzo, então me tem que ganhar prática back, pero não estava te lagen dan paar een dia kun dan te bier frio want het smaakte dus ja or po hamburger no graffa ku po salade ku po cibolla ku po saus is dat mooi bon. Kostbaar is hobby bon seguro seguro sí sí anto ja si mieke compra hamburger of een pakje die botini burger dan vegetariano tambe mm-hmm. Mieke compra 4 te kostte mijn masco 10 florin caba seguro ant akinan pa un que que vamos nossa calcular 25 nossa saga um terceiro pack em dentro sim um terceiro pack nossa usa então se for fazer tamanho normal então sacava entre Jesus por 5 balde ah imaginável que me assusta por trabalho por revenue por entrada com ele
interessante. Ok. Você estava tendo uma primeira receita para a Baltica Banzo. Então, Neto, menino, vai arriba, o propósito do programa aqui, que está te ajudando a ser, para por começar ajuda na mês, por oferecer a bobicinha um mitabalte lá que purba. Ah, sim. And ora ku e pontrava e caida doce, una pa compra ca che va deve ser tamita ofrece. Che men po ti un cliente inana. Che me assina po ta bai usando algo ku ta hobby economico, non solamente pa cuida po famiglia e alimenta po famiglia tu forma nutritivo, sino pa genera po mes entrada tambe. Yes. Great. Hope bom. Danki, nos ta bai pa nos di doce receta. A mim que estou for, me te disse que é hora, nós temos maneira um quarto, passar de cinco, nós vamos para a doce receita, depois de doce receita, nós temos um break, oriente, nós vamos comandar WhatsApp para 670-6363, nós temos app na Comissa Drenthe, para a receita via app, e também para registrar para o workshop que vai tomar lugar dia 20 de februari. Agora nós vamos para a doce receita. E di dos receta nos tabai usa indende. E di dos indende di nos paqui di garbanzo. Pa esa que si nos tabai herebe e bonci. Ok. Nos tabai herebe e bonci, nos lava nos bonci, nos pone suficiente agua dentro. Ora que bota pai, comisa herebe e bonci, nunca bota pone salu dentro. Mania e bio nanta bisa e ta corta e bonci che bonci non tabira moli nunca mas ni quando po herebe che me. Nanta vesi ami. Non sta comincia a pone e bonci herebe sin pone un salo. En si e ta herebe sin un salo dinci. Bon nota pone salo dinci. E bonci me se bira hopi moli. Ok. Che me tengo bira hopi moli. Undi e forma nampa bo spar bo gas. Não sabia no que tu vai dispar. Dispar o gás, tá? E a noite, por mim, pode pôr um bonde de mua de água. Pode pôr um mua de água lá que para. Então, ainda pode lavar para escorrer a água, lavar o bonde. Então, pode pôr com suficiente água na candela. Pode pôr com o processo de para cozinhar, vira menos para o bonde, a sua água acaba, ela espancava. E assim, pode dispar. Um tique ser na gás também. Ora que é bom de pira mole e outro costão que vou te mester, da que me mencionar na mesora, da lamonchi, vai ser de pelo menos um lamonchi, pode ser de um tique xoxoli, se pode ser de oleife, tá hobby bom, para ser de erto nem um smack, mas se não tem sede de oleife, pode usar esse sede que vou ter na casa. Nós vamos ter um tique comino, metade cebola, um tique cilantro, nós vamos ter um tique sal, dois dentes de conoflor, então é em delta parte de garbanzo que vai receber. Ora que vai receber é garbanzo que é virar mole, bom mole, para escorrer água foi cheio. Lá que para, para pirar seco. E agora aí pode pôr, tem o food processor, tem o blender, pode pôr o xoxoli, pode pôr um tique seta de oleife, ou seta que pode ter no momento aí, pode pôr um tique comino dentro, pode pôr um metade cebola, um tique cilantro, pode pôr um tique sal na smack, dois dentes de conoflor. Ok. Então, e agora aí, pode pôr o food processor atrás. E também forma um crema. Então, é crema aqui é o que nós chamamos humus. Correto. Eu dachte, nós estamos indo na direção de humus. É crema aí, nós chamamos humus. E crema aqui é o piduche. E pode comer com diferentes coisas. Pode comer, pode smell de pão. Pode usar o buscute, se pode ter rap, pode usar o cubo rap. Que me é diferente, tis imaginar que esta maneira um pindacás. Que me é algo que pode pôr, tipo o pão, ou o buscute, tipo o rap. Também,
Si vos sobra un tiki garbanzo o si vos tiene un sauce que vos está cocinando porque es un sauce un tiki diferente, puede que una o dos cucharas de garbanzo aquí puede poner en vos sauce y tomar vos sauce en vos sauce un smack diferente más a dulce mismo. Great, bon tip. Y esto sirve también si vos quiere un sope con consistencia, un tiki dique también, puede usar el mismo humus para vos tomar vos sauce con él. Así vos sauce dique. Y también si vos quiere para vos arroz saia um smack especial agora com a água com o herbe água com e chega para eu com o arroz para depois um dois três cucharas de humus tem o arroz dreia e botar um arroz especial para vou compartilhar com a família e com tem proteína acaba de encher mas é bom de ter proteína então posso com esta três são variedade também posso comprar cada vez que dizer ai mais um beleg não ribe pan mais um cos ribe toast mais um cos per orbot potrabo humus asbo po varia ku smaak nan den jekmen abo mes por experimenta a mi guste ela munchi ku cilantro ku ku conoflo den je pero bo a menciona tambe un tiki di comino ku ta su diferenza kemen abo por experimentar con él. Y para cambiar de color también, Annette. Hasta puede poner, aquí. Puede poner, prometo un corar y porque está enteramente un otro smack, enteramente un otro color, que me envo más por que la experiencia. Si puede usar el bit, preferimos para bojar el bit. Para el cremoso de humus. Y si vos vas, sorry, pero si vos vas al supermercado, es costo aquí no está barata. No, A mim não pode comprar tudo, Simão. Ou me tem que esconder leão da frigideira. Passou, é da douche e a troca tem variação. Passou uma tour de a queixa não tem cos. A queixa de su fat não tem cos. Tour de a, ok, pinda casta saludável, pero tour de a mesmo cos não tem creio. Tour de a, parece não que tu come carne, kip filet ou turkey ou wat dan ook. Tampouco não tem cos, então não tem processar mecanicamente. Pero bo por trabo, próprio humus, me tem seguro, as tu boiuna, tu dizes, mamma, me quer humus para mim. Tem riba pan para mim, vai escolher né, aue, para somar esta douche. E hoje em dia, um secreto de cozinha comigo que compartilho com você. Se você tem uma sala, vou pôr um metade de uma sala de humus aqui, você vai sentir que esse smack mescoso que você está comendo uma salada de tuna. Uau! Interessante. Ok, então nós temos duas receitas. Nós vamos para balde carbanzo, nós vamos para humus. Ok? Nós temos... Cultura e tempo, sangue, nós vamos fazer de maneira 5 para 6 receitas. Você acaba. Ok? Então, nós vamos desafiar o rádio oriente. E se você seguir nós via Facebook também, nossa broadcast e edição de EduOn também, e Facebook-página de Adra Curaçao, por que depois a trove também, se você tem o desejo. Então... E ora, nós desafiar nos mês, a mim também desafiar meu mês, porque eu tenho um pouco de tempo sem trabalhar balde carbanzo. Me também desafiar meu mês, porque eu tenho um pouco de trabalho. Então, seguramente nós que desafiamos para fazer mais uma coisa. Nós também para música, agora aqui, e música, durante a música que te chama Danki, pensa em algo que eu vou te agradecer para você. Ma intora mi lata, mi ta gradisi natata, va e via noco. Scuce para nanta canta, solo ti illumina mi dia. Ai chi allegria, ma realizza mi di felicità, fra mia e amistà. Mi corazón por batir ritmo de amor, vida danki, masha danki, bato lo que bato a mí, y así me de bonita. Y a danki nos bonita, te lungo de nos, a otra hora y valorar, tu mate vi aprecia. Por
vida nunca vi sorpresa, y en cosa pasa con mi espera, por día de una manera, y que o Miami o Guayera, que de bombes lo llega, más pronto pudo pensar, María Lisa. Força com os olhos só, turcos com a passa, passa com um propósito. Vida na minha chatanque, quatro loucos passam a mim, e assim me rende com o vida. La porta más mío, si botuna más valor de costa más. Ay, vida tan que más ya tan, va tu lo que va a mí, y así viene de comentar. Rondino, valora, así como mira para ah. Si nos toman los valores, costan más. Ay, si tinta tu tan bonita, nos dibuja preciera de Ma tanti na tu lo qual vida ad un anni mi che ama tanti na tu lo qual vida assin anni mi che ama tanti na tu lo qual vida ad un anni mi che ama tanti na tu lo qual vida ta. Sì, non c'è molto motivo per gradirsi a tardi, donando danki, a pesar di. Corre con il pensamento di Awe, ora non abbiamo il programma, a pesar di, non c'è motivo con noi per gradirsi. E noi stiamo mandando un saluto speciale per Astrid, che ti ascolta per promuovere a Awe tardi, e ti hopi entusiasmo. Noi stiamo spera di mira Astrid na e workshop di 20 di febbraio tambe, e per tre su un'amica, no? Hopi great. Noi stiamo bai per di terza receta di garbanzo. Avevo nostro culmina, ma sono solo due terze parti di epacicava. Quindi abbiamo un terzo ainda. Mira quanto è il rec, no? Epacchi di garbanzo. Nostro bepa è di terza parte di epacchi garbanzo con un differente ricetta con Vivian. Sì, oggi la nostra bepa è di tre ricetta. E sa che è un stile di garbanzo stoba. A me aya me garbanzo alla king. Alla? Alla king. Alla king, alla rei. Alla king. Esa que da un stoba di garbanzo. Pa stoba di garbanzo a que nos mesete un promentón, sea promentón verde o si botín promentón cora, es un botín acas. Nos mesete a lo menos un de stock en andi salde americano, dos tenchi de conoflo. Nós metemos um 3 cubos de água, ou algo menos lá nós ponemos, nós usando é endeado com a sobra, que nós vamos usar 2 cubos de água, para 3 cubos de água. Nós temos também, se botar na casa, cacho, se você não tem cacho, é botar xuxo ali, ou qualquer zona bloom pattern, que também está mais econômico, que também tem boa condição, tem bom segundo saco, botar compra onde ele nete não, que está mais barato, viviata e xoxoli, of e sono bloom pattern. Esse mia, sim. Está mais econômico com e cacho. Mas se botar em cacho, está sendo mais doce ainda. Nós me senti enviando cubo de harinha de pão branco, um cebolho, bouillão segundo smack, nós me senti metade de leite de sal, então, metade de leite de comino. Ok. Essa aqui é o ingrediente, não?
maneira a neta bisa voi se pode dizer a tia e receita na em sua totalidade diz app diba em número que a neta acaba de dona a voi. Então, a receita lo chega se acabou. Como tem tu cos, me repeti o número de app na final. Como tem tu cos, na midi, e ora ei, papo, potra, estopa de garbanzo, garbanzo a la quem. Nossa pai pa e preparação. Também nos meseti e endeante de garbanzo, e nos meseti e pitipua. E garbanzo, pota, herebe garbanzo, un tique e nome se tan moli maneira. Avoi con nos mese a herebe moli moli pa e huma, se sa que potis pa e habri un tique mas. Ok, per botolaga non para tambe e 48 ore den frigider de ava? No, e sa no, que non sa que no. So que é a noche pro me, pa okay. Bo, usa menos gas, ora que bote herebe, bote dis herebe. Tis, e mi se da tis crunchy, che mi anche bo, cobri bo cebo mi se con un sindico e ta abri in un bite. E nota duro. Ok, sì. Ok, perfetto. Che non sa bella si? Non sa bella pone e promenton, e se alter americano e con un flo, e agua, non sa pone nana candela, la canan, e comisa a herebe. Ora conan comisa a herebe, nanda bella saca, saca un smack. E ora e ora co e herebe no sa pone e agua aqui que ingrediente na e de un blender e no sa vai pone e sobra ingrediente na cota e cacho e harinha brown e harinha pan brown e cebollo e sazón e xoxoli e salo e comino. Tem e blender? Tem e blender. Ok. Ando no sa blend na. Ante da pira maneira un líquido, un tiki diki así. Un puré. Un puré, yeah. Sí. Anto, e ora e, e puré aquí no se bachete un huella. No se bachete un huella. Anto, no se pone también el garbanzo con no se la cajera ve un tiki cama y e pidipua. Anto, ora e, e saquinan no se la capa y cuche de bacandela medium, con huella tapa, la canamba y cuche para tu resmac na derenta otro. Anto, ora e vira diki. Pode disteste ou se eta, eta segundo bosma, ou se você põe um tiki sazón, ou um tiki bouillão mais dentro, segundo a sua preferência. Então, é garbanzo a la quinta, claro. Garbanzo a la quinta. Ante ore, Vivian, me te come saque junto com arroz, junto com arroz, junto com pasta, com sua salada, junto com pasta também. Pasta também. Interessante. Com pasta e também era um saus diki com tabaico e pasta. Sim, é da pira e garbanzo, e sorry, e cacho dentro, of e só no blumpetan, e neche que vou pôr dentro, ora que vou blender, anto que vai candela, e também pira, vai fazer e saus diki. Esse é o segredo de saus. Seguro, seguro. E cacho, seguro. Que mesmo se botar em cacho, se vou pôr a forte cacho, lota hobby bomba, só é cacho, e garbanzo, e também hobby bomba. E nota que pasta nos temas de saludável, nutritivo e econômico, mas tem que botar aí cacho quebrar. Sim, sí, quebrar também. E tá hobby mais econômico sí. Que são gente. Dus, wat bom, se você quer traer auto, e se não, botou o seu xoxoli. Bom, menciona, é zona blumpeten. É zona blumpeten, que tá hobby mais econômico. Exato, exato. Dus, tu receita uma opção. E a mim, assim, ora, me tem o xoxoli, ou é zona blumpeten, se me tem uma tefal, sin zeta, mit toast nang un rato, pa desorian an smak. E ora, ete duna mas smak fuerte na e carbanzo a la king. Ako po inga nan tambe ten fono, di pa temperatura abau tambe, anto tambe nan tapay pira toast, ten fono, anto po ta blenda e ora, e keta kumina tapaya mucho mas tanto smak. Tambe. Great, Vivian, nosa hain recetan tremendo, nosa sinya trabalchi,
Well, ora può to be in workshop, to be in demo, no? To be in demo, to be in proeverij tambe, dus nos te invitabo, registra voor je worpen, so e coupon an te be te limita, pa motivo di situation toch die COVID ke to be, nos noto to mamas ko binti registration pa dia binti, po registra via nos WhatsApp, 670-6363, e seta e WhatsApp di Adra Cochal, e tambe, si boker e resete nan ku vivia na com partículos awe nos por manda papos via WhatsApp. Dis manda nos mensagem e nos tebai manda saki papos. A work in nos tebai lage e linha habri e mientras tanto mi tebai pidi grafa patoke e cantica danki per un pikis as mtiki mas suave den background con nos posigi papia. Nos tebai lage e linha di studio habri 888-0200 888-0200 si quizás botín un receta cu garbanzo cu nos no a comparti away un receta diferente, un receta di cas, un receta cu bo quer comparti bo no tin cu bai necessariamente dentro detalle pero cu bo creatividad bo perdono nos un receta diferente cu garbanzo. Então, eu vou pensar, mientras tanto, a música está começando. 888-0200. E também vou por chamar-nos, se você quer, dar um bom comentário sobre o programa, se você está gostando do programa, e se outro semana você está on com o Edu, on, invitando bo amigo, nan, invitando para conhecer, para também escutar. E aí, mais tip, como para cozinhar saudável, doce e econômico. María Lisa me di felicidad, familia y amistad. Mi corazón por batir ritmo de amor. Vida tanqui, masha tanqui, pa tu lo que va a donar mi. Y así. Hello, bon tardi. Sorry, entende? Garbanzo de black film, tem uma vitamina, não? E garbanzo di blek si e not in hopi vitamina, non sa un cosico e tamas caro. Uh-huh. E smak e nan tamas moli tambe. Ah, si. Si, tamas moli. Ma e si, tambe poco, bo poco sne con tusu promenton, con tusu cosne, ma e tamas moli. Si, e tamas moli. E smaak die mia doorke dat een blikje het in salu den je. Ah, si. Ik ben het smaak een tikkie blikje dan weer. Si. Dus ik ben si, senor, ik even daar en zei. I het een mascaro als dat ko is om den pakken. Ah, maar awo la pas ket is salu, man je bobo, basje de een koos la, pone awa riba je, en toen la ge sa ke is salu een tikkie. Oké, is het een bewerking, ore senor, po poer bij een sinneki, en toen e ore ta... Sempre mi ta buta pa es un kunanza bisa wokum buta herebe a min ta sadi che se un ta sadi bleki. Aha, no, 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 nos ta recomenda es un empaki. Aha. Et a mas saludabas e bleki ti mianos nos a quanto tempo ti impara. Ma ta me bo po herebe ta me pone canti cuminda es un mes vil. Sì, signora, è un nostro herebe. Aha. Poda herebe, poda pone un tiki. Seta onde conhece a seta de oleife, a seta que botei na casa, pode contar por ciboio, chiquitiquito, ou por promentão, pode contar por ciboio e promentão, um tique com o flor, pode pôr, se botar desse, pode dizer, quente um tique, riba candela, para esmagar, pode render em outro, com um tique sal, ou um tique bouillon, e pode pôr banho de comida. Esse também te ajuda para entrar com o tique. Suco com cone, não? Seguro, mm-hmm. Seguro. Mas é tanque. Na horta, sim. Tanque para chamar. Nada. Por chiamanos no 888-0200 se botin qualquer receta of tip di garbanzo con nos no a menciona ainda nos quepa nos pueblo di Cochal tan pueblo creativo
e por toverku un pacchi di balci carbati di garbanzo. A mi mesti un tip chiquito, bo por sprout e garbanzo, ma llega di hasi e sepa tra salada con e not by jelly e maniera lentejas, per bo poque e garbanzo, bo ta mue e garbanzo nan un anoche sine qui. Ante siguiente dia, bo to scuore e garbanzo, però un tres via pa dia bo tinku spule e garbanzo nan. Ante si gomo to spule nan, no lagan an pare den awa e ore e, bo si gomo to spule nan, bo to tappa nan kumpanya, kamine aero po passo, però no mucho luz, e garbanzo to komo sa spruit, e to komo sa germanisa. Kukike seto jude, si kisas bo tin problema ku stoma, ku gas, ku ore bo to komo bonji, bo to forma gas, e consistencia di bonji garbanzo ta cambia, e harinha ta zet om den certo vitamine extra hasta anto e ore e boto comele como un salada per mi noto bai dunabo e receta a ora ora che si no pero den nos workshop nos quizás mi potres un tiki e echt Vivian bo a motivami pa mi bai back na carbanzos pa mi potres un tiki anto nos po purba e anea un po de valo che ko ta bisa ti sprout e bonche de garbanzo, como pode ser com outro bonche, tem um pouco de nutrição da bisavo que está com o poder nutritivo da subir para 400 bia. Mais tanto como a hora que está diz é bonche duro. Tremendo. Nós temos ainda com a pedir para a receita via WhatsApp 670-6363. Nós temos que terminar nosso programa e hora abai. Si bo quer wak quizás por notat in chance pa volg e programa completo awe semper bo po bai riba nos Facebook pagina di Adra Curaçao e wak e programa den su totalidad nos te gradisi immensamente Vivian pa comparti su conocimento awe tardi e tamme pa su entusiasmo pa sombra bo asimi entusiast pa bolde bai bek na carbanzo mi te hopi den lentejas mi tin bonchi wandu den curaca mi te besco otro tipo di bonchi per mi te bai tamme inclui carbanzo bek foral pa a parte di e fibra e parte tamme di e suco ku poco te bai den bo sangar e tamme ku e te kita hambar sumamente importante nos tin llamada. Feliz tarde. Vivian, danke für die Wiesbär. Es ist der Schwerste, Vivian. Dios bendice nam. Se está para pa Vivian. Sí, no está. Danke, señora Payama. Sí. Quizás está un persona que conocemos, bon Vivian. Está contento con la información que le ha llegado a tarde. Entonces, 20 de febrero está nuestro workshop Proeverij Demonstración de Cucina Saludable, Económico y Dushi. El lugar te voy a anunciar después. Está para entre 4 y 6 hoy a tarde. Por así registración via WhatsApp 670-6363. Y mi querpa bo, bai kumi den nos compromiso di tursiman, con nau gliratasi sempre na final di programa. Nos afirmación positivo ta, mi radio oyente stima, cu yudanza di Dios, y bota disigimi, nos te ripeti, cu yudanza di Dios, lo mi llega na excelencia. Ok, te otro simanco Dios que nos está haciendo una palabra de oración. Señor, danke para el momento aquí con nos por llamar y bobo nombre, bai nos tilanti den es sima nobo nos tilanti. Benishnanos y proteganos y permití con nos por te back otro simanco con otro edición de Edu On. Te otro simanco Dios que. Ayo.
Agencia Adventista di Desarrollo y Recurso nan di Asistencia ta presenta Edu On, un programa pa empoderar gente mue pa alcanzar nan siguiente nivel. Edu On, nos ta on. Join us turja domingo, mitari 5 na Radio Delta, un programa di educación comunitario patrocinado pa Adra Corsau, Adra Hulanda y Active Chance.